Fala galera, tranquilidade total. Ronada, bem eu vou muito, bem obrigado e bem-vindos, amigos, bem-vindos a mais um vídeo. Vamos nessa, cara. Vamos jogar com um pouquinho de Life is Strange. Eu acho que o final já deve estar bem próximo, porque eu gravei bastante vídeos disso aqui Chloe, já, desse episódio em si. Você tá bem, Chloe, você tá bem, cara? Provavelmente o capítulo 5, eu vou jogar ele em inglês, Desculpa, tá, pessoal? Eu, eu, eu quero postar ele o mais rápido possível. Eu quero jogar esse jogo aqui o mais favor, rápido talk. possível. Você nos salvou. Nós. Frank é feliz. Temos que continuar Yep, nós temos que seguir em frente. Caracas, juro que eu não me recordo desse armário. Beleza, indícios do David e Frank. Vamos dar uma olhada aqui no Frank. Reunir informações sobre um personagem selecionado. Todas as pistas corretas para cada sessão. Sessão com C cedilha? Beleza, para quem que o cara vendeu? Carta, papel. O que, que é isso aqui? Livros de contabilidade, uma foto, maluco aqui e outra carta, né? Vamos dar uma olhada no livro de contabilidade. What? Ah, é, Marquei, né? Não uma olhada, na verdade. Frank's Não, então desmarca. O que, é que nós temos aqui? Fotografia. Vamos dar uma olhada. Ela não voltou. Era isso que eles queriam dar uma olhada. Vamos dar uma olhada nisso aqui. What? Olha aí, cara. Deixa eu dar uma. Deixa eu dar uma lida rápida aqui. Drug Murley? Bom, na verdade, isso pode acontecer sim, cara. Ela poderia ser a mula transportadora de drogas Tá, volta. Seleciona. Seleciona. Essas pistas não estão relacionadas? Como assim, cara? Dá uma olhada aqui rapidão. É tão perto eles Mas o Frank couldn't keep Rachel or protect her. Não conseguia manter Rachel ou protegê-la. Tá, vamos selecionar essas duas fotos aqui por enquanto? I bet I could suss out some major clues in Frank's account book if I could decipher the damn code names. Se eu pudesse decifrar os codinomes, beleza. Papel, vamos, vamos dar uma olhada nesse papel aqui. Right must stand for Rottweiler. That does fit Nathan. Ah, olha lá, cara. Entendi. Beleza, galera. Isso aqui é o livro de códigos, né? Boxer, Stifler, Beagle, Justin, Bulldog, Chloe. <laughs> Bulldog, Chloe. Da hora. Da hora a vida. Vamos selecionar isso aqui. E agora vamos selecionar um livro de contabilidade. Investigar. Frank Nathan Vortex Club. Beleza, vamos dar uma olhada em todos os papéis agora. Caracas, maluco, olha isso. É dinheiro pra caramba que rola, hein? 420 dólares, 340. Tem outro aqui de 140, 300 dólares. É dólar bagarai, mano. Papel. Nathan, vamos dar uma olhada aqui. Nathan Roth, Beleza Logan Joseph Nathan Roth, beleza Vamos olhar aqui Olhar todos os papéis two deals with Nathan on the same day party supplies no doubt Com certeza Bom já vimos aqui que o seleciono isso aqui é... Aqui não Opa, desmarca. Vamos dar uma olhada aqui. Everybody in Arcadia Bay must be high. That explains a lot. Beagle. Beagle. Vamos dar uma nesse if também. Frank applied this kind of detail to his life, who am I to talk? Boxer, manero. i I'm getting a contact high just reading this. que não, hein? Vamos olhar esse último aqui também. Frank me. <laughs> Rot. Seleciona esse aqui também. Ah, eu vou ter que olhar um por um, cara. Eu achei que ela ia comentar, tá ligado? Golden, Chihuahua, Beagle, Motherfucker, Motherfucker, Motherfucker. Não, no de cima. Nossa, eu vou ter que olhar um por um mesmo. Pog. O que, que é isso aqui? Rot. Seleciona. Oh, Beleza. These are all the times and places for Frank and Nathan's deals. Uh, that's it, Max. Tudo bem? Yeah, Chloe? É nós agora, fia. Hey Max, see if you can put together all those Rubik's clues. Just holla if you need any info while I go online to make sure we haven't missed anything. Beleza, Ainda vou ter que mexer aqui, né? Porque na real, eu só Ah, ah, entendi. Bom, da hora. David Investigar, vamos investigar isso aqui. Thanks to David's own investigation, I should be able to find out what Nathan did during the party's week. Beleza, vamos, vamos nessa, cara, isso aqui é, isso aqui é Eu, problemático, no caso, hein? David Nossa, olha isso. Isso aqui tem nome de alguém? Não sei, hein? Dar uma olhada nessa David foto. David should have done way more than take photos of Kate. Maybe hmm. he was trying to help Kate in his own messed up way. Provável, talvez. Eu, às vezes, eu acredito que ele tenha que ele tenha boas ideias, tá ligado? Vamos dar uma olhada nisso aqui também. Does David know what's going on with Rachel or is he just paranoid about everybody? Se liga nessa aqui. Of course. I'm a suspect. <laughs> proving david sucks as a detective. Sorry. No mapa. You need to get rid of these damn cameras, David. Olha também. Was finally going after the right suspect. <laughs> é, essa foto aqui ele tirou, né? Eu queria david ver a cara do outro lá, lá depois. For a while. She should have been upset. Ô oh, cara, isso aqui tá difícil, hein, velho? Dá uma olhada nesse aqui. Selecionar isso. E selecionar isso. Ou não faz sentido? Nossa, porque, cara, se liga. Aqui nesse, nada. Nada tá me. Tá ligado? Indícios de Nathan. Vamos, vamos chegar no Nathan aqui primeiro. Vamos ver Eu o que tenho que tá que rolando. what could help me unlock this phone? there's a lot of numbers in here. What? Acho que é a média geral dele. this is the vortex club party where nathan drugged kate. did he do the same thing to rachel at another party? if there is a dark room, we better find it. Sinistro isso aqui, velho. Seleciona isso. Seleciona o telefone. E vamos selecionar. aí eu vou desmarcar na real. Vamos checar tudo antes de poder marcar todos. Nossa, Nathan está Mas esses números, podem ser números podem ser úteis, beleza? Seleciona isso. Vamos selecionar, não? E o sim card? Calma. É meio confuso aqui a parada, tá ligado? Dá uma olhada nisso. Ah, tão É bom ver que os não todas as suas complicado aqui, hein velho. Ok, Max. let's blow this code up and go home. Bom, o que, que ela descobriu? Ah, passei para uma próxima parte aqui, mano. Vamos nessa. Bom, olhar, olhar, destravar. Vamos olhar isso aqui. Mano, aqui tem número pra caralho, mas eu não acredito que seja aqui não, hein. Vamos dar uma olhada nisso aqui. PIN, puck. Vamos dar uma olhada nesse. 0058-9535. 95, calma aí. Vamos começar por qual, na verdade? 0058, 9535. 5. Ótimo, destravar. 0058. Não? Aplica. Pera aí, deixa eu ver só uma parada aqui. Olhar. Quantos números tem um PIN? Quatro números, né? Olhar. 9535? Pô, peraí. Eu vou começar, na verdade, pelo. pelo canto aqui. O que, que é isso? 39,88. Destravar. 39. 8, 8. 30, 9, 8, 8. Aplica. <laughs> Já vi que vai ser o último, tá ligado? Só de zoa. Só de zoa. 5431. Destravar. 5. Quatro, três, you locked it, dumbass. enter puck. Ah, não, eu posso voltar, beleza. Quatro, quatro, trinta e seis, quatro, quatro, trinta e seis. You locked it, dumbass. Beleza. Qual que eu não tentei? 9535. Acho que eu tinha tentado, não tinha não. 9 5 3 3 5. You locked it, dumbass. Caralho. Que chato. Pô, tentei todos, velho. 4436, 45431. 542 Difícil aqui, hein? Vamos dar uma olhada nisso aqui, vai. Aqui tem muitos números, galera, muitos números. Bom, eu sei que a parada lá são quatro números, né? 0198, 7063, 8603, 7067. Caralho, tio, você é zica, hein? Vamos nessa. Bom, pode ser um 995 também. Mano, são muitos números. Nossa, isso aqui vai demorar muito. travar. 1995, data de aniversário Você do cara. cara. Really, nigga? Vamos nessa, número por número, não tem muito jeito aqui, velho. 0198. 0198. Um, um, cara. Caralho! Que chato! <laughs> Ai sete zero meia três let's go mano isso aqui vai ser tenso sete zero meia três you locked it dumbass you locked it, dumbass não próximo setenta 70, meia sete setenta meia 7. Corolho! Mas que porra? 10 10. Ah, mas se for 10 10 eu vou enfiar meu braço na bunda, sério. You locked it, dumbass. Mano, falta. E se for olhar. Enter pin? What the fuck? Tá bugada a parada? Ah, tá. E se for 1, um, 1. Um? Se ele nunca tiver mudado essa merda, eu vou ficar muito puto. Não, ele mudou. <laughs> Ai, volta aqui. Beleza. Olhar aqui novamente. É. 7067 eu tentei? Acho que tentei, hein? O que, que é isso aqui? É 8603 ou é 8103? 8103, eu acho. 8103. Caralho, foi pro lado errado. You it, Cara, eu tentei tudo! Puta que paral, velho! Fala sério! Porra, eu só caguei aqui a parada. Zero, 8603. Vamos tentar 8603? 86.03. You locked it, dumbass. Destravar. Eu posso colocar o puck aqui? Será? Vamos tentar. Qual que é o punk? Oito sete, oito nove, oito sete, oito nove, sete, oito zero oito. Oito, sete, oito nove, sete, oito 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 sete, oito é isso. Zero oito. Caralho. Zero oito, sete. 8. Think, think! Look at this shit again because you did miss something. Você fez perder alguma coisa? Pô, eu coloquei errado a parada, velho. Olha aqui. 87897808. 7808 7808. Nossa! Puta que pa... Mano, eu deveria anotar esse número. Eu não tô na caneta aqui por perto, não. Oito, sete, oito, nove, sete, oito, zero, oito. Oito. Caralho. Oito. Sete. Oito. Puta que pariu, velho. Oito, sete, oito. Nove. Sete. Oito. Zero, oito code. Fuck you. What the fuck? You sete 87897808. Booyah! Let's find out what Nathan Vai se, fud vai se fuder vai se com esse jogo. Que troll, velho. Que jogo troll vai tomar no cu. Vocês viram o que, que aconteceu? Era só eu errar tudo e colocar o um puck. Um jogo desgraçado o que, que eu pensei? Que o Puck serviria basicamente para eu poder voltar pro PIN, velho. Aí eu no pessoal. Precisava... Mano, você tá de sacanagem. Mas galera, beleza. Me alonguei demais esse vídeo. Caralho, que jogo troll, velho. Puta que paral! Mas tudo bem, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No próximo vídeo a gente se encontra. Beleza? Não se esqueça, avalia, comenta, compartilha com os amigos no Facebook. Dá um like aí, mano. Isso ajuda pra caralho. Se inscreve no canal caso não seja inscrito e a gente se encontra na próxima. Valeu, morreu! Fui!